Presidente Câmara Comércio e Indústria Timor-Leste, russo governo, atu cria subsídio para o povo Timor-Leste, banheira e a mudança para custo operacional e a Porto Tibar. E a loron tolunulu fulan setembro ne, Porto Tibar hahu atividade de serviço operacional ba conta torcira. Tamban ne, Presidente Câmara Comércio e Indústria Timor-Leste, husu governo atu cria subsídio ba povo Timor-Leste, banheira e a mudança ba custo operacional e a Porto Tibar. Transporte caro ona ne ni afeta ona ba iha custo saham ka custo ba tsanbe ke produtos ne ma kita tula mai ne sempre custos ne sai. Quando sai, né, afeta né, para consumidores. Quando afeta para consumidores, ou seria mais aquilo ou não. Nem Macau Russo, se bele, governo, alto subsídio de uma carga, ou nem, bele. Alô lá em primeiro, né, agora como, agora botou tudo, se dá uma casa, se dá o guia, a economia italiana lá em Ossetun, ela, governo tenta, buca, anunciar, mas até bele, alto subsídio, para anunciar, né, custos nela bela asco. Custos para transporte, bem mais nela bela asco. Além de né, Oscar Lima Mos questiona acordo entre governo Timor-Leste no empresa Timor Port, também durante Tinan Tolunulu, companhia Timor Port, se que se mete em governo Timor-Leste, tem que cumprir critérios que a companhia Timor Port implementa. Canar né, canar governo né, né, italabele tamba ali, vai andar, tamba né, mahal investimento bot. Acordo né, bem, aculo governo ho empresário né, halo né, né. Se que si hansa neone, o to akara kala koi to 27 anos tla bok, ni tla lo siti tla bok, to ser ne osan ne fila. Quando ser ne osan la fila, ser si da fo. Se akurdo ma ser que si meti non to 27 anos, itala iha governo la bele iha sesu ba bo truma, ne 27 anos itla bele iha sesu dun, tama ne ne concursos internacionais, iha mamanan internacionalmente, iha mamehal investimento. Se ita que si an hansa neone, ita tem que cumprir ne to 27 anos. Au espera kata que se la heta, na hau etan se, au espera kata que se governo se buca solução para bele halo para la bele hani hanli o povo de né de certeza que governo ba povo laia governo laia povo laia porto laia consumidores quando laia porto la mos la funciona. Projeto Porto Baia Tibarné construi husi empresa China Harbor no dar mega projeto da Hulu ho parceria público-privada entre governo Timor-Leste ho Bolloré Group. Porto ne nyekais naruk metro atus neng tolunulu, luang metro sanulu reseng lima, patiu ba kontetor hektares rua nulu reseng hitu, ia kapasidade armazenamento ba kontetor rihung rua nulu, no kapasidade anual bele toro milhão ida. Wahira Porto ne funciona se sai nudar state of the art port ho equipamento moderno ho di garantia movimento rápido no eficiente iha carregamento descarregamento contetor sire ba exportação no importação nian. Porto Fonemos se acomoda ro ahibot liu Porto Dili no se assegura custo ba carregamento. Juliana Pereira, Tito Silva, GMN.